Cactos com flores. 10 espécies que você precisa conhecer. Primeiro, cacto flor de maio. Uma planta bem brasileira que dá flores lindas. Não parece, mas é um cacto de grande potencial ornamental, principalmente em vasos pendentes. As mais comuns são as flores com tonalidades rosas e avermelhadas, porém podemos encontrar também flores amarelas, laranjadas e brancas. Podem chegar a 30 cm de altura, não suportam climas abaixo de 12 graus Celsius. Também não se dão bem em temperaturas muito altas ou com sol direto, embora precisem de luminosidade. Embora pareça, ela não possui espinhos. 2. Cacto Dama da Noite. Original da América Central e Brasil, a origem do nome grega significa sobre as folhas, pois suas flores surgem de ramos que parecem folhas. Raramente tem espinhos, mas possuem pelos nas auréolas. Suas flores são grandes, vistosas e coloridas, e seus ramos são achatados e suculentos, mas também podem ser apresentados triangulares. Em estado selvagem, na floresta, podem se desenvolver sobre árvores, mantendo as raízes no chão quase como se fosse uma trepadeira. Cacto mamilária. Cacto mamilária são cactos pequenos e globosos. Quando mais velhos, formam-se colunares, com tamanhos de 10 cm em algumas espécies. Um do gênero mais cultivado por quem gosta de plantas e tem pouco espaço. Um vaso pequeno pode conter uma coleção com diferentes espécies e forma. Suas flores variam desde um pequeno tubo vermelho até flores grandes em creme, rosa ou vermelho. 4. Cacto verde amarelo. Cacto de grande porte pode atingir mais de 8 metros de altura. Forma coluna semelhante a outros cerums, mas com cor verde e cor da bandeira e pontas amarelas, com efeito paisagístico e espetacular. Forma grande massa de longos caules articulados cilíndricos, com sulcos longitudinais coberto de espinhos nas quinas. Floresce no verão, flores grandes e vistosas que abrem à noite e que atraem pequenos insetos polinizadores. Pode ser cultivado em todo o Brasil, mais adequado à região de verões intensos e grande luminosidade. 5. Cacto cianinha. Cacto epífito de ramos achatados e profundamente lombados, sem espinhos com altura que pode ir até 1 metro. O formato de seus ramos deu origem ao seu nome popular, de cacto zigue-zague. As flores são grandes, cerca de 15 cm de comprimento, surge do meio ao final do verão, em pétalas na cor branca, creme, sendo que mais externas tomam uma coloração mais avermelhada. Flores em geral no início do anteceder à noite, fenecendo ao amanhecer. São polinizadas por insetos noturnos, atraídos pela coloração clara do centro da flor e pelo intenso perfume que exala. Pode ser cultivada em todo o país, principalmente em regiões quentes de poucas chuvas. 6. Cacto Rainha da Noite. Cactácea de porte grande pode atingir cerca de 3 metros de altura, com muitos ramos. Estes são triangulares, providos de espinhos curtos na costela, de onde também surgem as flores. Estas são grandes com mais de 20 cm de comprimento, com pétalas na cor branca, rodeadas de pétalas estreitas filamentosas, em cor amarelo esverdeada. Os estames são amarelos e numerosos, curvos, dando efeito vistoso para a flor. Flores, a partir do verão, produz um fruto de consistência carnosa, apreciado no mercado pelo nome de pitaia. 7. Cactos cerums. Cacto colunar, que pode atingir grande altura, em torno de 15 metros, apresenta a pele em cor verde azulada, costelada, pronunciada, coberta de auréolas, com poucos espinhos claros e pequenos em cada uma. Flores grandes e brancas, que surgem por todo o verão. Cacto ripsalis, origem brasileira. Cacto epífita de filoclácidos pequenos, muito ramificado. Atinge cerca de 40 cm e forma densas toiceiras. Flores pequenas, brancas e delicadas, que surgem no final do inverno. Pode ser cultivado em áreas cobertas, bem iluminadas, com ou sem sol pleno, o que nos dá a chance de levá-lo para dentro de casa, junto a uma janela com boa iluminação natural. 9. Cacto Vela. Original do sul do Brasil, Argentina e Uruguai.
Esse cacto tem formato colunar, pode atingir até 9 metros de altura, formando grandes toiceiras. Cada ramo atinge de 12 a 17 centímetros de diâmetro. Na fase jovem, pode não apresentar espinhos. Flores grandes brancas que abrem à noite. É uma planta de cuidado simples para quem se inicia no cultivo de cactos. Podem formar a base de um conjunto de jardim rochoso. É uma planta encontrada facilmente e pouco desperdiçosa. Décimo, cacto da primavera. Planta herbácea pertencente à família dos cactos, xerofila sem espinhos, de cladódios achatados, segmentados e de bordas denteadas. Sua altura é de 30 a 40 centímetros. A planta apresenta forma de cascata, preenchendo rapidamente todo o vaso. As flores são vistosas, de tamanho entre 4 a 7 centímetros, com pétalas delicadas e rosas ou vermelho, curvas para fora, dando o aspecto de um sino. Flores na primavera, dependendo da região, entre final de setembro e final de outubro. No hemisfério norte, esta época corresponde à Páscoa lá, e este cacto recebe o nome de cacto Páscoa. Esta planta pode ser cultivada em todo o país. Calma, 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 o vídeo ainda não acabou. Por você ter assistido até o final, deixei de presente para você um e-book gratuito. Para baixar, é só clicar no primeiro link na descrição desse vídeo. Não esqueça de se inscrever no canal e deixar o like. Até a próxima!